Falou, meu povo! Poeta dos caminhoneiros por aqui! Em nome do Geraldão aí! Gravar uma singela homenagem aí ao do Tupetinho! Tuba de ouro, pose! Passando pra falar da saudade! Eterno Tupetinho, Atego Branco era o caminhão! Hoje vivemos com um vazio no coração! Em cada curva uma lembrança, as suas filhas ele deixou ainda criança. A bomba injetora parou de funcionar, o seu sangue que era diesel ela parou de bombear. Aquele caminhão arrumado hoje se encontra encostado e acabado, mais acabado que o caminhão ficou as nossas vidas com a sua partida. Uma tristeza, nessa Páscoa, Tupetinho, não ter você junto à mesa. Aquele comboio louco de 1,18, só chegaram 17. Você ficou pelo caminho, saudade do Tupetinho. Esse grupo gangue que é muito mais que um grupo, é uma família. E tem um nome de quadrilha. Uma quadrilha do bem. Uma quadrilha de apaixonados. E que hoje vive com saudade de você, meu chegado. Queria falar que sua filha completou mais um ano de vida. E ela, assim como nós, não entendemos sua partida. Somos loucos. Chofé caminhoneiro, transportamos o Brasil inteiro, se for possível até pro estrangeiro. Todos com o mesmo sonho, viajando, sorrindo ou chorando. E saiba, Tupetinho, que mesmo que você não volte, estaremos todos aqui, te esperando. Falou! Vai com Deus, Tuba!